O festival, para mim, é sinônimo de uma ação formativa. E em vários aspectos, eu diria que não só na questão das oficinas. Eu acho que a partir do momento que você leva um espetáculo que é gratuito e que aquela população não tem tanto acesso, a gente está fazendo uma formação de plateia. Isso que é o importante, é você abrir o espaço para trazer o artista local, para dar o espaço para o artista local. Nos nossos festivais a gente trazia um grande âncora, né? Um show com um toquinho, né? Mas né, com Alceu Valença, a gente conseguia o dinheiro para Alceu Valença, mas aquele dinheiro a gente trazia o Nuno Ramos, que era o artista mais premiado, o artista premiado na Bienal de São Paulo. É fantástico estar aqui com vocês, dividindo esse espaço, esse clima, essa atmosfera. Ao mesmo tempo, ele poder interagir com um profissional que já tem uma carreira estabelecida e conceituada. Dos espetáculos, a gente tem uma variedade gigantesca, assim, porque tem os espetáculos tanto do teatro, né, que a gente privilegia as peças de teatro mesmo, as apresentações que são feitas na igreja, que daí já é uma coisa mais intimista, um repertório mais erudito, e do palco principal, que daí são os grandes shows. Muitos dos artistas locais que passaram por esse palco, eles tiveram uma divulgação a nível nacional, eles foram procurados por olheiros, eles gravaram depois disso. Quer dizer, o palco do Festival de Inverno era também, ele tinha, não era só a intenção de simplesmente entretenimento para o público que estava lá. Era abrir o espaço para a gente conhecer os grandes artistas que tem nessa terra. A Filarmônica em si, ela era na esquina da minha casa, desde quando eu nasci. Então eu lembro da Filarmônica no dia a dia, não somente no festival, mas o festival era como se fosse um ápice do ano também para a Filarmônica. Então era algo muito esperado, né, durante esse período. Essas são as primeiras lembranças dos shows grandes e das oficinas. Porque para o Festival de Inverno, quando você participa, você tem que ter um espírito muito aberto, que o inusitado acompanha, né? Situações das mais diversas acompanham sempre. A companhia de dança Tessera já existia há 9 anos, desde a primeira edição do festival. E por eu ter um certo know-how com montagem de espetáculo, eu fui convidado pela pró-reitora Márcia Kersten, pela coordenadora de cultura Márcia Tontora e pelo professor do Departamento de Artes, o Eduardo Nascimento, para ser o coordenador dos espetáculos no Festival de Antonina, logo no primeiro. Então, nós fomos mais ou menos os pais do festival, e que veio idealizado principalmente pela Márcia Fontoura e pelo professor Eduardo para criar esse grande evento na cidade de Antonina. Por exemplo, né? Quando eu estava, tinha um grupo, o Fundo de Quintal foi tocar, né? Estávamos lá, o Fundo de Quintal foi tocar, simplesmente os caras esqueceram a maioria dos instrumentos no hotel em Curitiba. E eles para entrar no palco, como é que você vem em Curitiba, pega o que o cara esqueceu no hotel, esqueceram, é aquele tamborim que nunca o cara tocou desde que era criança, e tem todas essas histórias, né? Você tem que vir e voltar. Então você imagine, se eu falar isso, né, que me perdoe aí as pessoas, a velocidade, eu sei que é uma coisa que foi, não tem helicóptero para vir, a universidade não dispõe de helicóptero, tivemos que fazer assim uma certa loucura, né? A ideia inicial do festival com relação aos espetáculos era oferecer para a comunidade de Antonina o que Antonina ainda não tinha visto ao vivo. Então, o escolher uma música celta, o escolher uma música indiana, o escolher uma orquestra de gaitas, uma orquestra de violões. Eu cheguei a colocar 40 pessoas tocando violão numa orquestra, no palco. Nós colocamos 27 sanfonas na igreja, que foi um dos espetáculos mais lindos
que a gente levou para Antonina. E, claro, as grandes figuras e os grandes personagens. Um espetáculo que por exemplo, eu, até hoje eu tenho muito carinho, é a Big Time Orquestra. Porque quando ela se apresentou a primeira vez no palco do festival, ela era uma banda iniciando. E hoje a gente vê ela conhecida no Brasil inteiro, né? Eu acho que o festival foi parte importantíssima na vida da Big Time. Eu me lembro do 14 Bis. O 14 Bis se apresentou em Curitiba. O 14 Bis é um grupo extremamente significativo no Brasil. E ele tocou com uma chuva leve. E nós tínhamos quase 7 mil pessoas. Eu acho que foi o maior público do festival. E as pessoas foram para a rua. Nós achamos que não haveria espetáculo por causa da chuva. No fim, nós tínhamos um mar de guarda-chuva que começava desde o palco principal até para mais do teatro municipal. E as pessoas foram para a rua, foram para o espetáculo. E a gente teve uma grata surpresa de dizer: não importa o que a gente coloque, o horário que a gente coloque, a gente sempre vai ter um retorno do público, desde que o espetáculo seja legal para eles. Então era com o espetáculo que a gente trazia, né, um grande curso, uma grande oficina de reflexão. Então o espaço, o foco do festival era esse. Antonina se transformava num espaço de produção e reflexão da cultura, né, da produção da universidade e da produção da cidade.